Boa tarde. Boa tarde. As vacas tudo aqui dão leite? As brancas ou as malhadas? As brancas? Dão. E as malhadas? Também. E quantos litros de leite essas vacas dão? As brancas ou as malhadas? As brancas? 6 litros. E as maiadas? Também. Por que que você me pergunta sempre se é as brancas ou se é as maiadas? E as brancas são minhas. Ah, tá. E as maiadas? Também.